Eu acho que é da tua. Não é da não? Tu vai estar no cereal e sete horas. Sete, boca é minha. E babé, lamba me deu. Maro. Por aí, agora maro. Gap, gap, pira. আবার এই ওষুধ দিয়ে লাগাও দুই তিনটা লাগাও Eu quero dar boa cheia, deixa eu dar uma olhada, eu vou até ter que fazer, né?